Estamos hoje avaliando o veículo da Mercedes-Benz C200 EcoBooster. Veículo esse que veio para competir com os veículos híbridos. Na sua condução e rodagem, apresenta um bom conforto, uma boa passagem mesmo em piso irregular. Quando junta-se o motor 1.5 turbo, que traz uma boa potência, 183, com mais 28 kg de torque com motor elétrico, tem uma pegada fantástica. Tem uma boa retomada de marcha, excepcional. Sua transmissão tem um bom escalonamento, praticamente imperceptível só se troca de marcha. Sistema muito bem calibrado. Somente tem um ponto que deixa a desejar, que é o pouco tempo que esse motor elétrico entra em funcionamento. Praticamente ele é um auxiliar do motor 1.5 turbo. Não traz tanta economia como se previa, mas pela logística do sistema deve ser um auxiliar, não um motor para condução do veículo eletricamente. Durante nosso percurso, localizamos uma vaga um tanto restrita. O veículo se comportou muito bem, efetuou a manobra estacionando perfeitamente, com espaço que um usuário praticamente duvidaria em entrar nesse local. Esse veículo tem três modos de condução, localizado no painel, com conforto muito bom.